galera, é o seguinte. Hoje eu tô aqui na casa da Júlia. E ultimamente, como você já sabe, o Vini ele tá muito, muito estranho comigo. E de verdade, eu não sei o que eu devo fazer sobre isso. Eu tô realmente perdida. Fala aí, meus amores, com vocês. Eu sou a Letícia Ruiz e bem-vindo pra mais um vídeo aqui no canal. E galera, é o seguinte. Hoje eu tô aqui na casa da Ana. Tem uma galerinha aqui na sala. Nossos amigos, assim, nosso meio. E assim, o Vini, eu tô ali junto com ele, ele tá me tratando de um jeito muito estranho, tipo, tá me tratando, tipo, num casal comum, trataria uma pessoa que ele gosta. E assim, galera, eu tô ficando bastante chateada e eu tô com muito medo de falar pro Vini sobre o que que eu fiz. É, galera, o Vini, ele foi o mais ferrado de todos e eu tô sentindo na minha cabeça, não sei se é coisa da minha cabeça, se tô ficando maluca, eu acho que eu tô ficando maluca mesmo, mas... eu acho que o Vini, ele tá suspeitando que fui eu, porque ele já falou pra mim. Ele já falou pra mim que ele foi alguém naquele meio. Tipo, a Ana, o Victor e eu. Então, ele acha que foi eu. Não sei se ele acha, mas eu acho que ele tá suspeitando. Eu não sei, não faço ideia. Então, hoje, vamos fazer o seguinte. Hoje, eu tô aqui e eu vou tacar um verde no Vinícius. Eu tô um pouquinho apavorada, eu tô com medo de dar tudo errado. Nosso relacionamento pro água abaixo. Mas é isso, eu tenho que fazer porque eu quero... Gente, de verdade, eu não sei como que eu vou contar pro Vini. Porque, mano, o Vini espirrou muito. Vocês não estão entendendo o quanto que ele espirrou. Vocês não estão entendendo isso. Mas ele espirrou bastante, bastante, bastante. Mas eu tinha que ficar do lado do meu irmão. Porque meu irmão é meu irmão. Como eu falei, meu irmão é do meu sangue. Eu tenho que ficar com meu irmão sempre. E é isso. Ai, meu Deus do céu. Entendo. Ai, fechou? Eu vou tacar uns verdes nele, mas o verde come, depois eu explico. É bom? Não. Às vezes você vai porque tipo, cara, é seu amigo, então você vai lá pegar do papel de parede que tem na pizzaria. Tá perguntando por que que eu gosto de ir na pizzaria lá, se é bom a comida. Eu falei, não. Victor, o que que você passa na sua cabeça? Tipo assim... É, lá em Cambé você tem bolo de barro, comida de barro. Tá falando de Cambé. Ah, bom, então, vai sair. Tá... Eu falei, você tem barzinho. Ah, não. Mas ele não tá metendo louco, não. Tá. Aí ele primeiro falou assim, se eu gosto da pizzaria que eu vou lá... É que eu falei, não, eu vou lá porque eu gosto de... E você, amor, gosta de mim? Eu gosto. Nossa, que cara xoxa que você fez. Gente. Não, eu gosto, mas... Lá, né? Oxi. Nossa, ficou um climinha aqui. Pisou, filha, você sabe, eu gosto dela, mas é que eu tô com uns negócios na cabeça que... Não que eu vou deixar de gostar, mas... Com as coisas na cabeça que deixou meio pá. Mas que negócio, assim, deixou você meio pá. Ah, eu nem quero tocar esse assunto essas horas, falar bem a verdade pra você. Por quê? Mas é eu, véi. Ah, eu sei. Quer que Calma, eu fiquei meio acelerado. Quer que o pessoal sai daqui? A gente senta e conversa. Na verdade, eu quero ter tudo, a certeza. Por quê? Mas o que ele tá falando, assim? Nada. Nada? Não. Como assim? Tipo, nada. O que é isso? É. Ana, vem aqui do meu lado, você tem que... Não, deixa eu fazer um negócio aqui. Um TikTok. Mano. Calma. Metralhadora. Que nossa, que dó do cachorro, velho. Ai, ai. Meninha, vai, senta aqui. Senta aqui, fica bem à vontade aqui. Claro, minha casa? É, sua casa, exatamente, sua casa. Oi. É, o que, que você acha que ele tá meio estranho assim comigo? Não sei. Tá tudo certo, não tem nada de errado com nada. Só isso que eu vou perguntar. Tá tudo Como certo. Como assim? Qualquer coisa. Nada de extravagante, nada de deslealdade, nada de nada aconteceu. É essa sua pergunta? De traição, isso? É, de traição, ele fica com tipo, as pessoas, você ser corno. Mas ó, traição de confiança é, ou traição de confiança? De é, de confiança. Ou é de chifre mesmo, é beijar outra pessoa. Não, de confiança, de chifre eu sei, enfim. Me garanto. Quê? Me garanto, chifre eu sei que não é. Ah, tá certo. É de que o Vini fez alguma coisa. É. Não, eu não. Mas jamais. Você acha que é tipo chifre grande que você ou é outra coisa? Não, é chifre, é confiança. É confiança. Ah, entendi agora. Confiança tem uma porcentagem, abaixou então. É, não, eu tô perguntando, né? Aí quem responde... Eu vou pegar água. Mas eu vou pegar água e depois eu te respondo. Quer coco, você? Também quero água. Bem. Você quer água também? É. Então, olha, me ajuda aqui, porque eu não tenho mão suficiente pra pegar. Você pega água, por favor. Por que, Ana, pegar... Não, eu que vou pegar água. Você tá ficando louco?
segura, segura, não deixa que sair. Vem, mocinha. Meu Deus. Calma aí. Mano. Eu não consigo falar a verdade agora. Eu tô assim, eu tô tentando mudar de assunto. É que, tipo assim, só eu sei, mas tá, tipo assim, os dois ali na sala que os últimos que falta saber. É, exatamente. Essa... Então, se um descobre, o outro descobre. Eu tenho que falar, não é outra pessoa, é literalmente eu. Foi o que eu disse pra você, né? Foi o que eu disse pra você, quem fez errado é você. Agora, você vai arcar com as consequências. Ai, tem que pegar água, eu tinha até esquecido a minha. Meu, pior que eu tô tentando, toda vez que ele fala disso, eu não... Tipo assim, se eu falar... Tá tentando fugir, né? Exatamente, eu tô tentando fugir do assunto. É, gente, é complicado. Eu não vou conseguir falar a verdade pra ele. Não sei se hoje eu consigo. Vamos ver. É, vamos ver. Vamos ver o que vai dar. Vai que tira a coragem dele. Dá certo. E daí, coisa. E daí fala. Aí que... Mano... Aí, você primeiro lá. Ai, que água gostosa essa água. Tudo que eu preciso agora, Ju. Mas eu preciso de tanta coisa. Vou levar aqui a aguinha. De peixe? Sério? Não. A aqui, garrafa? A tampa. Oxi. Mas depois você vem. Não, deixa eu tirar. Eu tô com sede, Tuminho. Ai, meu Deus do céu. A Ana tá levando. Eu não consigo abrir. A minha. Meu Deus do céu. Calma, ela aqui, eu quero. Isso, boa. Aguinha do Vini. Mas essa é minha água. Ah, tá. Aqui, Vini. Foi a Letícia. Fui eu que coloquei. Tô cheio. Oxi, tô brincando, essa é sua água. Essa é sua água e essa é minha, porque essa aqui eu já tava bebendo. Não mais essa água. Nunca. Por quê? É louca, meu filho. Fui eu que coloquei. Oxi. Fui eu que coloquei. Mas... Bebe, amor. Mas foi a Ana que colocou, véi. Ué, mano, o que é isso? Okay. Não tá confiando mais em mim? Eu tô. Ué? Eu tenho motivos. Eu tenho motivos pra não confiar? Você não segurou o meu filho. Eu tenho motivos pra não confiar? Tem motivos? Tem motivos? Sente a ambulância da água? Boa, né? Tem motivos? Olha aqui que fofinho, Vini, você não segura ele. Ele é muito fofo. Tem motivos, Letícia? O que foi que você tá me olhando assim? Nada. Letícia. O que você tá quieto aí também, hoje? Nossa, o Vitor quieto! Meu Deus do céu! Obrigado, senhor! O que foi, véi? Ah, chega. Sou eu que não tô entendendo mais nada. O que tá acontecendo nessa casa? Ana Júlia, essa casa já foi muito mais animada, viu? Nossa. Não, e esses dois aqui. Ai, ai, mano, ferrou, velho. Ferrou muito. Mas, Vini, eu queria muito te falar a verdade, mas eu tenho muito, muito medo.